Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo aqui do nosso canal. Roda a vinheta! Com várias peças a serem customizadas. Postei um vídeo hoje, vou deixar aqui a data na tela para vocês. Hoje é uma quarta-feira, 9 de agosto. E no vídeo eu falei um pouco sobre procrastinação, que é uma coisa que eu faço muito aqui no ateliê. As peças que precisam fazer pequenos consertos e que eu vou deixando aqui. Às vezes, aquelas peças que eu preciso e vejo que tá faltando costurar uma riata, trocar um botão, elas vão ficando aqui. Então, eu decidi trazer tudo isso aqui para o YouTube e compartilhar também esse momento que eu tô vivendo. No vídeo que eu postei, eu sempre peço para vocês compartilharem as experiências de vocês, as dicas, e vocês sempre interagem, tem sempre comentários muito interessantes. No vídeo que eu postei, teve o comentário de Valéria, que é uma fofa. Um beijo, sua linda, tá sempre por aqui. Eu sempre leio seus comentários. Valéria postou assim, risos. Rindo aqui da minha procrastinação, né, Valéria? Ela postou o seguinte: eu trabalho em outra área. Durante a semana, eu deixo tudo que precisa de algum ajuste no ateliê. Mas no final de semana, eu costuro tudo que dá tempo. Mas parece que as peças brotam. Isso é verdade, né? Sempre aparecem novas peças precisando de pequenas transformações ou grandes transformações. E ela acrescentou o seguinte: quem não costura e depende de pagar outras pessoas realmente deve se desanimar. Isso também é um pouco verdade, principalmente se você tiver dificuldade de encontrar pessoas que customizem ou costurem as tuas peças perto de você. A gente vai dando aquela preguiça e vai guardando. Eu digo porque antes de começar de aprender a costurar, eu passei por isso. Às vezes as minhas peças elas ficavam durante 6 meses até 1 ano e a costureira dava desculpa para mim. Então, isso foi uma das razões que eu comecei a costurar, a aprender a fazer consertos, customizações, porque eu sou uma pessoa muito ansiosa. Eu quero aqui e agora e logo. Então já tenho aquela ideia, já quero ver ela sendo executada, o resultado final. Então bora para o vídeo de hoje. Muito obrigada a todos vocês que comentam. A cada vídeo eu vou escolher um comentário de vocês e a gente traz aqui para compartilhar. Vamos lá, porque o vídeo de hoje tem história. E temos bancadas, né? Estamos chiques. Agora temos bancada para costurar nossas peças aqui no ateliê. Então, bora falar que eu vou mostrar porque o vídeo de hoje tem história e é bem interessante. Aqui tem várias peças que eu separei, mas a peça que tem uma história legal, ela tá aqui. Eu vou pegar nessa parte cheia de roupas para mostrar para você, mostrar. Essa é uma calça que é uma saída de praia. Mostrar aqui, olha. É uma calça dessas que é transpassada, pareou, eu acho que é o nome do modelo da calça, que tem saias também. Então, se tiver errado, vocês me corrigem aí. E, gente, eu tenho essa calça há uns mais de 15 anos. Quando eu fiquei grávida, o meu esposo me deu essa calça de presente e usei na gravidez. Só que ela tem algumas coisinhas que eu quero mudar. Eu acho que o fundo não fica com bom caimento, até por a própria forma que ele foi cortado. E eu quero deixar uma calça que dá para usar na praia, mas também dá para usar no dia a dia. E eu vou colocar ela aqui no corpo para vocês conferir. E não é interessante que eu tenho essa calça há mais de 15 anos? E por ser um presente do meu amor, eu nunca me desfiz dela. Ela sempre ficou aqui esperando a oportunidade de ser transformada. E é isso que vamos fazer hoje. Além disso, por isso que eu me maquiei toda, porque eu quero montar um lookinho super top.
Eu tô igual aquela música lá, quando só chegar, ou esperando o verão para usar as minhas roupas. Não sei se você já viu a música lá do Frozen, verão, verão. Enfim, olha, eu fiz um top, eu fiz a modelagem de um top utilizando um top de academia e eu fiz dois. No vídeo de customização que eu vou deixar aqui para vocês, eu mostrei um de listras. E eu fiz o primeiro, foi o branco. Olha. E daí eu pensei em montar um look todo branco e jogar um kimono por cima. Acho que fica muito bom, né? Vai dar muito bom, é isso. O look todo branco. E para a calça, eu quero fazer assim. Eu tenho um pedaço de tecido, eu tenho tecido branco. Eu quero colocar um cós com elastano, fechar as laterais dela, colocar um cós, refazer o gancho para ficar bem bonito, porque eu não gosto de gancho que fica com aquele defeito, né, gente? Fazer o quê? Quem é costureira não gosta de peças com defeito. Me conta aí se vocês concordam comigo. E aí eu pensei de montar um lookão assim bem bonito, super diferente. Vai dar certo, né? E o meu top, ele tá aqui com alguns ajustes que já precisa, ó. Aí eu vou colocar um bojo nele, vou ver quanto precisa entrar aqui na lateral, precisa diminuir também. E ele tem elástico. E eu vou ensinar vocês a fazer por um top de vocês, essa modelagem, porque ela é bem facinha e gente fica super linda e dá para usar, dá para fazer em malha como biquíni. Enfim, já falei demais, bora lá ver as ideias. Tô aqui com a calça. Eu coloquei um shortinho, mostrar para vocês desses shortinhos transparentes, desse shortinho da cor da pele, para não dar transparência, né? Porque ela é transparente. Olha, esse formato aqui, assim, eu não gosto, mas eu acho que se deixar o fundo dela mais solto, olha, no caso colocar, talvez não precise mexer, porque quando a gente baixar, colocar um cós aqui, e aí ela vai ficar legal. E eu vou colocar, fechar as laterais e colocar elástico e colocar um cós aqui de 4 dedos, do tamanho da largura do elástico que eu tiver. Eu acho que já vai dar aquela diferença, ó. Quando não puxa muito fundo, porque essa parte da frente eu acabei puxando. Mas se descer um pouco e colocar um cós, eu acho que não precisa mexer na parte do fundo, só fechar porque tá um pouco descosturado aqui entre a perna. O meu top, olha como esse top é lindo, gente. Eu tô aqui com alfinete me furando. Meu Deus do céu, vou até girar a ponta pra cá, porque ele tá furando. Eu coloquei o alfinete aqui. Olha só o top. Esse é o top. Ele é um top de elástico normal. Se eu achar o top de academia que eu fiz, o modelo dele, eu mostro para vocês durante o vídeo. Mas olha só. O meu topzinho, ele tá sem bojo. Aí, colocando bojo e fazendo os ajustes, diminui na alça também, ele fica bonito. Olha só que look que fica legal. Aí, joga um kimono por cima, eu acho que fica super top. E é isso que a gente vai começar. A gente vai começar por essa peça aqui, porque, como eu contei para vocês, tem toda uma história e eu quero dar uma repaginada para usar. Afinal, foi o presente de alguém que eu amo muito, né? Pronto, amores. Eu vou mostrar para vocês aqui que eu fui procurar bojo e encontrei esse elástico. Eu acho que vai ficar bonito na calça. Eu já usei em um tutorial bem antigo aqui no YouTube e eu troquei, guardei o elástico. Tá precisando lavar, assim como a calça também. Eu acho que vai ficar super legal, até porque conversa com a pegada do tecido da calça. Talvez eu use esse elástico. Também achei aqui o bojo. Eu vou precisar dar uma leve diminuída para colocar aqui no meu top. Olha, ele tá um pouco grande. E aí eu vou diminuir já no formato do top. Achei elástico também, que poderia ser usar o elástico. Olha. O elástico para com tecido. Então eu vou ver o que eu vou usar. Achei esse cordão que eu acho que fica legal. Algumas coisas que eu achei aqui. Então bora começar pela calça. Na calça, eu vou desmanchar essas costuras aqui, que foram as peças que foram feitas.
tirar o cós, tirar esse tecido que até tá de outra cor, gente, nada a ver, tá meio amarelado, e desmanchar a barrinha dela. É só desmanchando com calma, vou usar o meu descosturador para desmanchar toda a peça, porque depois a gente vai unir uma na outra. Como eu falei, a minha calça ela tá descosturada aqui na parte de baixo, eu vou costurar também. Então vamos descosturar essa peça. Não tem erro, é só tomar cuidado para não rasgar, danificar a tua peça. Vai puxando, pode ir puxando aqui, ó. E nessa parte aqui também, vai descosturando com calma, dá uma puxadinha na linha e depois vai usando o descosturador, que é bem rápido. Só não faz com muita força para não danificar a tua peça. Então, essa parte aqui que tem retrocesso, tem que fazer com bastante cuidado para não danificar, puxar os pontinhos mesmo. E anos depois, amores, desmanchei todas as costuras com bastante calma para não rasgar nada, só desmanchei mesmo. Desmanchei também a parte da barra, desmanchei as laterais. O que eu preciso para modificar essa calça? Eu preciso passar ferro nela, retirar uma parte, porque senão vai ficar muito gigante. Olha a largura. Então, eu preciso deixar menor. Vou utilizar do próprio tecido para fazer o cós. Acho que vai ficar muito bonito. Vou passar ferro em tudo. É só passar ferro, desmanchando aqui as costuras que estavam vincadas. E a gente vai fazer isso para depois diminuir a calça e fechar as laterais, fechar essa parte e colocar o cós. Vou colocar um tecido pequeno mesmo, porque aí eu vou passando nela aos poucos. Desmanchando aqui, ó, todas as costuras. E aí você vai fazendo. Já passei ferro na minha calça toda e vou mostrar como eu vou fazer para cortar essa calça, diminuir. Eu peguei a circunferência do meu quadril e aí dividi por 4 e acrescentei mais 4 centímetros. A minha circunferência deu 24, aí eu coloco 25, 26, 27, 28. 1, 2, 3, 4. 28 centímetros. Só que aqui eu vou deixar 30 centímetros nessa parte do gancho, que eu quero que fique bem folgado. Olha, eu peguei um esquadro que fica mais fácil. Nessa parte aqui do gancho, eu vou deixar 30 centímetros. Faço a marcação. Nessa parte aqui, eu vou deixar 28 centímetros. E aqui eu já marco pra cá. E aqui eu já tô considerando a margem para a costura, viu, gente? É pra ela não ficar tão larga. E aqui eu vou pegando o meu esquadro certinho e vou fazendo. Já cortei, aqui tá a nossa calça. Ela ainda está bastante larga, mas vamos colocar um elástico. Agora eu vou pegar a circunferência aqui, a circunferência da cintura da calça, não é a circunferência da minha cintura, essa circunferência aqui, olha, tá dando 57 centímetros e meio. Mais dois, né? Porque é só uma parte.
Deu aqui 1,15 m. Eu vou pegar esse 1,15 m para fazer o cós. O cós eu vou deixar nessa largura mesmo, porque vamos colocar um elástico. Vamos precisar até cortar um pouco mais o cós para não ficar tão largo. E agora vem a parte mais fácil. Peguei aqui um elástico na circunferência da minha cintura, vou fechar ele. O cós eu cortei assim, olha, uma parte. Vou emendar as duas e já dobrar para colocar o meu elástico. O meu elástico eu coloco antes de fechar a calça. Aí depois eu venho fechando a calça. Passo uma costura reta e uma costura no overlock também. Vou fechar essa partezinha aqui que está descosturada. E depois a gente coloca o nosso cós. A calça, gente, ela ficou assim, ó. Não ficou mostrando, mas ficou algo incomodando, sabe? Na calça, olha, essa parte, eu não sei. Não fez, não, porque como ela não tem nenhum detalhe no fundo, não funcionou. Como mostrei para vocês, eu coloquei o elástico, fechei as laterais e montei a calça. Só que eu vou retirar o elástico e da calça sobrou dois tecidos, assim. Essa largura. Eu pretendo refazer esse fundo, porque na verdade não tem fundo direito, não tem recorte, então não tem como ficar bonito visualmente. Eu quero uma peça que fique bonito visualmente, então bora dar um jeito. O gancho da parte da frente, ele é a mesma coisa do gancho da parte de trás, então eu vou descosturar para a gente refazer esse gancho. Então aqui eu vou retirar, olha, tá muito ruim, então eu vou tirar essa parte aqui e vou abrir ela e já vou abrir ela pela metade, vocês vão entender. Primeira coisa que eu vou fazer é recortar, separar uma parte da outra. Talvez assim seja mais rápido. E, gente, sério, não é todas as calças que fica com esse acabamento. Aqui às vezes tem um acabamento mais bonito, mas essa, infelizmente, o acabamento tá muito ruim. Ficou assim a minha peça. E agora vamos lá. Tá vendo como ela ficou? Eu vou arrumar esse gancho de um jeito que fique bom, né? Eu vou pegar uma calça que eu tenho, você pode pegar qualquer calça. Eu tenho essa calça, vou dar que elas são folgadas, ou você pode pegar também o teu molde, se você tiver um molde base, aí você pode pegar para arrumar esse gancho. Olha, aqui da parte da frente, a gente vai refazer isso aqui e vai dar o caimento. Vou deixar espaço para a costura e vou refazendo o meu gancho com cuidado. Você pode também. Fazer o seguinte, você pode e a gente vai fazer dos dois lados, isso que eu tô fazendo. Você pode pegar um molde que você tenha pronto e você colocar. Agora eu vou pegar aí virar outra parte. E lembra que eu falei que a gente tinha tecido, porque a gente vai usar aquele tecido na lateral. Eu vou posicionar aqui em cima. Posicionar certinho o meu gancho, descer ele mais um pouquinho. E aí a gente vai deixar ele um pouco maior. Então, o gancho ficou desse jeito.
Mas ao fazer isso, eu deixei essa parte aqui estreita. Agora o que eu vou fazer? E esse gancho ficou grande demais, tá vendo? Nesse caso, ele não precisaria de pós, tanto dessa parte quanto essa. Eu vou pegar a outra parte e colocar aqui. Vou refazer o outro gancho também das outras partes. E aqui tá o gancho frente e aqui os costas. A gente só vai pegar e colocar novamente para cortar. Ficou assim, já cortei os dois. Agora eu vou cortar essa parte aqui que é o tamanho do gancho. Como eu deixei ele maior, ele ficou muito grande. Então aqui é a parte das costas. Parte de trás e a parte da frente. Essa parte aqui a gente confere, porque aqui é que vai fazer dar tudo certo, se tá certinho aqui, tá batendo. E essa parte aqui, ela tem que bater aqui, ó, nessa parte tudo certinho. Então você confere, caso você esteja se inspirando na minha peça para fazer. Aqui eu preciso que aqui tenha a circunferência do meu quadril pelo menos mais 2 centímetros para essa calça subir em mim. Então, como eu reduzi bastante, eu vou precisar colocar uma tira. Isso aqui você pode medir aqui quanto que você tem, lembrando de considerar as margens para a costura. E aí você acrescenta uma faixa no o que está faltando. As minhas faixas que eu tenho são essas duas aqui, olha. Vou marcar para vocês, que é do próprio tecido. Olha, cada faixa que eu tenho dá 11 centímetros. Vou medir a outra para ver se confere. 11 centímetros, as duas faixas. Então, tá na hora de medir o quê? A minha cintura, porque o meu pós não vai alterar nada. Vou medir essa parte aqui, olha. E aí, a gente já considera as margens de costura. Aqui eu tenho 40 centímetros. 21 mais 42, 82 centímetros. Mas para passar na minha, no meu quadril, o meu quadril tem 95 centímetros. Mas para ficar de boa, eu tenho que deixar 1, 2, 3, 4, 5, 6, pelo menos 6 centímetros. Então, eu vou ter que acrescentar de cada lado a quantia que tá faltando. Como deu 82 centímetros, eu tenho que acrescentar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 10, 19, 20, 20 centímetros. E aqui eu tenho mais do que isso, então bora fechar a nossa peça. Primeiro eu vou fechar essa parte aqui e essa parte para depois a gente começar a colocar essa daqui. O acabamento, como já tem, eu vou fechar aqui, ó, colocar na lateral. Em cada lateral eu vou colocar uma faixa. Mostrar para vocês aqui que eu fechei o gancho da frente e da parte de trás também. E para não ficar muito confuso, eu coloquei as nossas, eu já uni as nossas faixas que vão ficar na lateral da calça, nas laterais, só na parte de trás, para vocês entenderem. Olha, eu peguei aquela faixa, alinhei as costuras certinho e unir. Agora a gente vai fechar as laterais da calça que já tá com a faixa, fecha as duas laterais e vamos fechar também o gancho. Essa parte aqui tá passando, depois que a gente unir, a gente corta o excesso e coloca o cós. Esse cós aqui eu já ensinei vocês a fazerem, colocar o elástico e passar algumas costuras rebatendo para ficar com esse acabamento bonito. Então, fecha as laterais, fecha entre as pernas e coloca o elástico. E a nossa calça vai estar pronta.
costurei aqui, olha, essa parte todinha, como eu mostrei para vocês. Coloquei o elástico novamente. E aqui eu coloquei dois passadores na frente e três passadores na parte de trás. Eles ficaram um pouquinho junto, mas eu vou deixar desse jeito. E a nossa calça tá pronta, olha só. Essa parte aqui, esse detalhe aqui que é do gancho, foi que fez toda a diferença da o caimento. E antes ela era reta, então isso fazia com que a calça não tivesse nenhum caimento. Gente, eu confesso que eu estou apaixonada. Ficou muito linda a minha calça, só tá precisando colocar no vênis para deixar ela bem bonitinha. Vamos ao top. O top eu só fiz colocar o bojo nele, coloquei o bojo aqui pela lateral e, como eu mostrei para vocês, eu dei uma entradinha, fiz os pontinhos à mão, já mostrei no outro vídeo para vocês, inclusive que é de um top igualzinho, e diminuí aqui as nossas alças. E o nosso top ficou desse jeito. E eu vou mostrar para vocês agora que a gente vai compor o look. Eu vou compor o look com esse kimono. Ele não é bem um kimono, é uma peça bem vintage que eu comprei já faz muito tempo, mas faz essa função de kimono. Tem aqui essa cava meio japonesa, não é exatamente porque tem um detalhe, mas eu achei essa estampa muito bonita, eu acho que vai casar bem. E para não dar transparência, eu vou usar esse shortinho aqui. Esse shortinho vocês encontram nas lojas onde vende lingerie, naqueles espaços. Vocês conseguem encontrar esses shortinhos. Tem no preto e assim no transparente, no nude. Eu escolhi esse nude, vou colocar. E na parte da calça, eu vou colocar esse cinto aqui. E vou acrescentar uma sandália de salto. Então, bora o look! Chegamos ao fim desse vídeo, que foi mais um processo de criação, de transformação para chegar numa estética que eu queria. Eu confesso que eu fiquei completamente satisfeita. Primeiro porque é uma peça muito especial e ela tá muito tempo comigo. Você tem alguma história parecida com essa? De alguma roupa que você ganhou de alguém especial? Compartilha com a gente, tenho certeza que todo mundo vai amar ouvir a tua história especial. E aí, tá gostando do vídeo? Gostando do canal? Já se inscreve aqui se você não é inscrito. Lembra que ele é de graça, não paga nada. Aproveita que você se inscreveu agora ou se você já é inscrito há muito mais tempo e deixa aquele like porque ele é muito importante para a entrega de novos conteúdos aqui no YouTube. Dúvidas e sugestões vocês deixam aqui abaixo. Eu vou ficando por aqui, ó. Muitos beijos no coração de vocês e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!